da cidade, entre vizinhos, força e vontade, por todo o lado, aqui e agora, nunca ninguém fica de fora. É o próximo presidente da nossa cidade. Vim continuar um projeto que não foi acabado. Já estávamos a ver isso. Um projeto que não foi acabado. Transparente e capaz, falamos a todos, novos e velhos. No dia a dia ninguém fica para trás. De porto a porto faz tudo sentido. Com a nossa força, o nosso partido é o nosso partido.